eu tô aqui pra convidar vocês pro projeto Verde Ilha. Vai acontecer na Praça da Freguesia, dia 21 de setembro, às 9 horas. O Colégio Seduca também tá ajudando, trabalhando, né, junto com esse projeto Verde Ilha, que vai ser muito legal. Todo mundo quer uma ilha melhor, então... Esperamos todos vocês lá!